segundo dia do conclave no Vaticano, os 115 cardeais eleitores determinaram o início do pontificado de um alemão, Josef Ratzinger, o Papa Bento XVI. Neste dia histórico, a reportagem de abertura do Jornal Nacional é da nossa correspondente em Roma, Ilse Scamparini. Vaticano, o menor país do mundo, viveu hoje um dia histórico. Na grande praça, emoção e suspense se alternavam. 5h53 da tarde, meio-dia e 53 em Brasília. A Praça São Pedro se move, olha para o alto, para a pequena chaminé no telhado da Capela Sistina. Parece fumaça, mas ninguém tem certeza. Os telões são insuficientes para a multidão. 12 minutos depois, sim, é fumaça. No início parecia preta, não é. Os primeiros gritos são ouvidos. Fumaça branca, mas ainda os sinos da Basílica não começaram a tocar. As pessoas estão em dúvida, mas já festejam a eleição do novo pontífice. O povo ainda espera, quer confirmação, mas os sinos estão imóveis. 6h05, hora da Itália. No primeiro toque, novos gritos. Estão tocando os sinos da Basílica de São Pedro. Foi eleito o novo pontífice romano. A praça está em festa. 8 minutos se passaram entre a fumaça e os sinos. Os olhos do povo abandonam a chaminé e se voltam para o balcão central da Basílica. Menos de 40 minutos depois, o anúncio em latim. Habemus Papam! 6h43, 1h43 em Brasília. O nome do Papa eleito é revelado. Sancte Romanae Ecclesiae, Cardinale Ratzinger. Venceu o cardeal alemão Josef Ratzinger. Venceu o candidato favorito neste conclave. Na história dos papados, só 12 favoritos chegaram ao pontificado. Josef Ratzinger é o 13º. O seu nome agora é Bento XVI. O povo espera a primeira aparição do Papa eleito. 100 mil pessoas. Viva o Papa! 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 O alemão Josef Ratzinger, Papa Bento XVI.